aquelas estatísticas todas que cidades no mundo é que andam a ser. Esta ventania está para calor, mas. E hoje em dia começas também a ganhar. Antigamente o vento, quando fazia vento, era a puxar a chuva. Agora para puxar é. E ao mesmo tempo, quando pessoas podem gostar de comprar vinil, eu percebi também ainda com lucidez e com vinil. Um bom passeio! Conhecemos bem a realidade brasileira.